Essas pedras já viram dias melhores. Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. É sempre bom ver um rosto falido. Lomos! Que tal dar uma olhadinha nos produtos? É tão bom encontrar o que procuramos, não acha? Foi um prazer fazer negócios com você. Se precisar de mais alguma coisa, é só me avisar. Que bom que veio. Lomos. Olá, Cirona. Recebi sua coruja. Como você tá? Olá. Conseguiu encontrar o Lord Gok? Sim, agradeço. Tivemos uma boa conversa. Ele mandou lembranças. Que bom. Não vou perguntar mais detalhes sobre a conversa de vocês. E acho que não preciso mais pedir pra você tomar cuidado. Mas eu espero que tome mesmo assim, sejam quais forem seus planos. Eu... É claro. Sua coruja dizia que você precisava da minha ajuda. Isso mesmo. Acho que você é a pessoa certa para fazer um favor para minha amiga Dorothea Sprottle em Alto Hogsfield. Na verdade, eu conheço a senhora Sprottle. Nós conversamos sobre a amiga dela, a Clara Bumon. Ela é adorável. Seu falecido marido Aidan era amigo do meu pai. Na verdade, eu ficava com Dot e Aidan nos verões em que trabalhava aqui como estudante. Eu a vi algumas vezes desde que o Aidan faleceu. Mas o bar anda tão cheio que eu não consegui dar a ela a atenção que queria. Será que poderia ir e ver como ela está? Talvez ela precise de ajuda para coletar os ingredientes da poção Wiggenweld. E, no caminho, você poderia recuperar uma coisa para mim. Uma caixa, cheia de cartas antigas. Por que o senhor e a senhora Sprottle estavam com a sua caixa de cartas até agora? É uma das poucas que eu tinha quando era jovem. Dot a encontrou quando estava limpando o armário. Eu não tenho ideia do que está dentro. Coisas espetaculosas, talvez. Os devaneios de uma bruxa adolescente e suas amigas. Se encontrar, fique à vontade para ler um pouco. Sendo sincera, eu imagino que contenha lembranças adoráveis. Por que a senhora Sprottle tem um estoque da poção Wiggenweld? Dot é uma pocionista talentosa. Ela tem abastecido mercadores viajantes com poção Wiggenweld. Algo comum que, infelizmente, acabou se tornando uma necessidade. Com os apoiadores de Rainrock atacando as rotas comerciais. Vou tentar visitá-la quando eu puder.
significaria muito para mim e para Dorothea. Aidan estava trazendo a caixa de cartas para mim quando adoeceu. Dot pode te dar uma ideia de onde ele a derrubou. O vilarejo fica ao norte de Hogsmeade. Mande lembranças a Dot por mim. Ele vai ver que foi um erro se separar de mim. Senhor, está tudo bem? Obrigado por perguntar. Meu nome é Eckley Barnes. E não, não está. Estou planejando um tipo de vingança contra o meu ex-sócio. Um homem cruel e ardiloso chamado Alfredo Lolly. Ele me tirou do negócio de suprimentos de herbologia logo quando estávamos começando. Disse que eu sou volátil demais para trabalhar. Vou mostrar quem é volátil. Entendo por que ele disse isso. O senhor parece bravo. É claro que estou bravo. Em grande parte por causa da reação exagerada dele à minha simples paixão pelo que faço. Tolo, arrogante. Ele também é apaixonado por muita coisa, como eu pretendo lembrá-lo, tirando dele seu bem mais precioso. Tentáculos venenosos que ele cultivou desde a muda e que seriam a base do nosso empreendimento. Não posso nem chegar perto com a Ruth Singer me observando feito um agoureiro. É coisa do Lolly, sem dúvida. Mas não suspeitariam de alguém de Hogwarts. O que acha de cometer um grande furto de plantas? O Sr. Lolly era seu ex-sócio de negócios, né? Vocês trabalhavam em quê? Eu tive a ideia de treinar tentáculos venenosos, criar plantas de guarda, que atacam quando eu mandar. Nós tivemos um problema quando um deles devorou o amasso do Lolly. Depois disso, aquele mesquinho me tirou do negócio. O que mais tem no porão do Sr. Lolly? Todos os suprimentos de herbologia do Lolly. Ele tem uma bela coleção. Enche os bolsos enquanto estiver lá. Isso deve atrasá-lo um pouco. E eu posso começar meu negócio sem nenhuma concorrência. Posso pegar os tentáculos venenosos. Maravilha. Reconheço alguém que defende a justiça, assim como eu. Pegue o máximo de suprimentos de herbologia que puder no porão dele. Só peço que me traga os tentáculos venenosos. Lembre-se, só preciso dos tentáculos venenosos. Tenho que achar o porão do Sr. Lolly. Deve ser aqui. Deve ser o porão. Agora vou procurar os tentáculos venenosos. Lumos. O Sr. Lolly não pode me ver. Alô, Romora. Cadê os tentáculos venenosos? Referio.
Já que peguei os tentáculos venenosos, vou falar com o Sr. Barnes. Lomos. Já conseguiu recuperar aquele amigo de um antigo amigo meu? Olá, Sr. Barnes. Trouxe os tentáculos venenosos. Queria ver a cara do Lawler quando ele perceber que o bem tão precioso dele sumiu. Vamos ver quem é volátil agora. Muito bem. Eu fico com eles agora. Não foi tão fácil quanto eu pensava. Quero uma recompensa pelo trabalho. Acho que é justo. Eu respeito sua visão comercial. Leve isso para quando você visitar as Oncos de novo. Obrigado de novo pela ajuda. Acho que você tem um futuro brilhante. Revelio. Muito obrigada por ler. Leia tudo aqui. Compre o seu profeta diário. O profeta diário. Extra, extra. Últimas notícias do mundo bruxo, bem aqui. Compre o seu profeta diário. O profeta diário. Leia tudo aqui. Revelio. Lumos. Revelio.
Revelio. Mais aconchegante do que Hogsmeade. Alô, Romora! Lumos! O que temos aqui? Um semi-inviso. Você é meu semi-inviso. Lumos. Revelio. Lumos. Hogsmeade, aí vou eu. Velho. Quem será que vivia aqui? Meu sonho é fazer um mundo melhor. Não tem nada além de aranhas pra cá. Que aranha? Comprindo. Glacio. De fim. Se não é a pessoa que... Comprindo. Acha que é inteligente lançar Expelliarmus o tempo todo? De fim. Comprindo. Seus dias de caça acabaram. Alto Hogsfield. Agora, onde está a senhora Sproddle? Quem será que mora aqui?
cabeça com o chapéu, por gentileza. Um pouco de ouro cairia bem. Tem um nu, um tigre, um galeão. Gorjeta com chapéu, por gentileza. Instrumentos novos são caros, sabia? Tem um nu, um galeão. Revelio. Gorjetas no chapéu, por gentileza. Um pouco de ouro cairia bem. Instrumentos novos são caros, sabia? Ora, não sejam sovinas. Um pouco de ouro cairia bem. Revelio. Parece que esse lugar saiu de um livro de histórias. Já voltou! Beco Diagonal. Agradeço, hein? Bardolfo, um cinzal. Talvez eu o encontre de novo. Obrigada por ter vindo. O que temos aqui? Revelio! Agradecemos por tudo que fez por nós. Revelio.
embora. Foi o maior. É bom vê-la de novo, Sra. Sproutle. Na verdade, a Serona Ryan me pediu para visitá-la. Ah, querida Serona. Um amor de pessoa. Sempre foi, desde o início. Ela achou que a senhora precisava de ajuda com os ingredientes para a poção Wiggenweld. E ela está certa. Meu querido Aidan pegava toletes para mim. Desde que ele morreu, meu estoque diminuiu. Lamento pela sua perda, Sra. Sproutle. Ah, obrigada. Era o amor da minha vida. Estou perdida sem ele. Você poderia coletar alguns toletes para mim? Será um prazer te recompensar pelo seu tempo. Acredite ou não, eu tenho alguns aqui. Ah, obrigada. Que maravilha. Já vejo a empolgação dos mercadores para reabastecer o estoque de poção Wiggenweld. A Serona disse também que o Sr. Sproutle adoeceu enquanto levava a caixa de cartas dela. É verdade! Quase esqueci! Encontrei a caixa pouco antes do Aidan morrer. Ele queria abrir a caixa com a Serona depois de algumas cervejas amanteigadas. Esses dois sempre foram como tronquilhos em um galho. O Aidan adoeceu quando estava coletando toletes no caminho até ela. Ele conseguiu voltar para casa, mas derrubou a caixa na caverna. Ela fica nas colinas a sudoeste do nosso vilarejo. Você pode pegar os toletes e recuperar a caixa de cartas lá. A Serona disse que morava com a senhora durante os heróis em Hogwarts. Como ela era? Ah, minha nossa. Bem, ela não mudou quase nada. Era amável, com a cabeça no lugar e sempre se importou com todo mundo. Você não sabe como era divertido quando ela e os amigos nos visitavam durante o ano, todos brincando e praticando feitiços. Eram talentosos. A amiga dela, Mirabel, tinha o dom da jardinagem. Aprendeu tudo com os pais trouxas, dá pra acreditar? A senhora se lembra de alguma coisa das cartas que colocou na caixa? Ah, é claro! Algumas cartas de amigos dela da escola. São boas lembranças. Eu até coloquei uma carta da Serona de quando ela morava com a gente. Achei que ela gostaria de ler. Sempre que eu leio coisas da minha juventude, fico impressionada com quanto mudei e como continuo a mesma. Agradeço, Sra. Sproutle. Eu que agradeço. Se conseguir pegar os toletes, me avise. Eu e os comerciantes que ajudo seremos eternamente gratos. O que é isso? Na minha opinião. Deve ser a capela que se destrói. Glacius! Mas o que é? Você é a fraga que salvou a... Não, meu Deus. Você... Confringo! Você... Como ousa matar? Glacius! Defendo! Sr. Sproutle, mas ainda tenho que achar a caixa de cartas da Serona. Acho que vou dar uma olhada, ver se eu acho a caixa de cartas. Confringo! Lumos! Agora peguei todos os toletes. A Sra. Sproutle vai ficar feliz. Revelio! Lumos! Lumos!
ter que enfrentar aquele trasgo. Ou evitar ele. Akio! Velho. Lumos.
Acho que eu peguei tudo. Assim, vou levar essa caixa de cartas para a Cirona. Ela vai gostar de tê-la de volta. Às vezes parece que todas as estradas levam Hogsmeade. Olá. Pode dar uma olhadinha. Só um minuto que eu já atenderei você. Bem, que tal eu te mostrar o que temos disponível? Empolgada quando alguém tão jovem faz uma ótima compra. Você vai longe. Timidez. Revelio. Revelio. Você teve seus motivos, mas invadir a casa do Alfredo Lolli não foi a melhor das ideias. Olá, Cirona. Tenho boas notícias. Consegui pegar alguns toletes para a poção Wiggenweld da sua amiga, a senhora Sproto. E eu achei a sua caixa de cartas. Ah, obrigada. Sabia que podia contar com você. Que bom que eu pude ajudar. A senhora Sproto mandou lembranças. Eu não sei o que faria sem ela e Aidan. E mais uma vez, obrigada por ajudá-la. E por me devolver essa caixa de cartas. É bom relembrar momentos felizes. O pessoal na aldeia continua falando sobre como você leu o Trasgo. Foi mesmo marcante. Revelio.
Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Revelio. Dick? Ah, Dick está tão feliz em ver você. Dick viu essa bolsa na sala um dia desses. Vai precisar dela para as tarefas escolares. Dick já viu uma dessas antes. Dick chama de furteira. É perfeita para coletar e transportar criaturas. Que brisa gostosa! Eu tava pensando no que a professora Howen disse na aula. Que eu deveria estudar o máximo de criaturas possível sempre que puder. Ela também disse que a área está cheia de caçadores. Então, talvez as criaturas estejam mais seguras conosco do que sozinhas por aí. Exatamente o que o Dick estava pensando. Viu só? A sala sabia exatamente do que você precisava. E Dick pode mostrar o melhor jeito de usar a furteira. E onde usá-la? Então venha comigo. Nossa primeira parada será além do terreno do castelo. Podemos ir agora ou você pode falar com o Dick depois de se preparar.
já pode me ensinar a usar a forteira. Perfeito. Dick adora um passeio. Um caçador malvado. Dick odiava trabalhar para ele. Ele fez coisas horríveis às belas criaturas. Oh. Foi naquela época em que Dick viu uma forteira pela primeira vez. Vai ser bom ver uma sendo usada para o bem. Chegamos. Dick adora observar as criaturas, principalmente o bando de pufosos da região. Vai ser bom mantê-las seguras. Basta se aproximar e apontar a abertura da forteira para um pufoso, que ele entrará nela. Certo. Acha que você deveria se orgulhar de todas as poções que preparou. Você pegou um! Eu consegui resgatar um pufoso. Você pode resgatar tantos quanto a forteira suportar. Caçadores capturam pufosos e... Bem, Dick não sabe o que fazem com eles. Dick tem certeza de que estarão mais seguros com você. Nem todas as criaturas serão tão fáceis de resgatar quanto um pufoso. Dick sugere que você tente encontrar uma criatura voadora agora. Um dedo duro, talvez. Certo. Onde eu posso encontrar? Dick conhece um ninho ao oeste, em uma grande árvore com vista para Hogwarts. Mas tenha cuidado. Dick viu caçadores na região recentemente. Dick encontrará você lá quando estiver tudo pronto. Fazer mal. Calma, calma. Só tô tentando ajudar. A professora Howie não vai acreditar nisso. Revelio! Olá, Dick. Vamos continuar? Minha nossa! Dick estava preocupado com você. Há muitos caçadores na região. É melhor irmos rápido. Os dedos duros estão bem aqui, nesta árvore grande. Se ajudar, Dick já viu usarem Levioso para deixá-los mais lentos. Assim fica mais fácil chegar perto e usar a forteira. Pode me contar mais sobre como era trabalhar para o seu antigo mestre? O senhor do Dick não era gentil com criaturas, nem com o Dick. Ele só queria lucrar com elas. Ou usá-las como ingredientes de poções, explorá-las e...
Dick não vai falar mais. Mas Dick está feliz por estar em Hogwarts, onde pode cuidar das criaturas e se redimir pelo que o seu senhor o obrigava a fazer. Então vou tentar resgatar um dedo duro. Boa sorte. Dick fica esperando. Colabora, por favor. Calma, calma. Não vou te machucar. Tudo bem agora. Levioso. Não vai acreditar nisso. Levioso! Vou cuidar de você. Eu resgatei um dedo duro. Dick espera que o dedo duro ache a forteira aconchegante. Os caçadores só se importam com as penas e não são gentis na hora de arrancá-las. Tem outras criaturas por aqui? Dick só sabe de uma manada de bezerros apaixonados. Eles habitam uma clareira seguindo esta trilha. Dick encontra você lá. Olá, Dick. Essa é a clareira que você mencionou? É, sim. Os bezerros apaixonados se reúnem perto da grande árvore com um desenho de espiral na frente, mas só sob a luz do luar. Então, a menos que consiga acelerar o tempo, às vezes você terá que esperar a noite cair para vê-los. Como você veio parar em Hogwarts depois de trabalhar para o seu antigo mestre? O antigo mestre de Dick não tinha família, então, quando ele morreu, todos os seus elfos domésticos foram transferidos pelo Ministério. Dick teve mais sorte porque foi enviado para Hogwarts. Os amigos de Dick não tiveram a mesma sorte. Vou achar um bezerro apaixonado. Dick ficará esperando o seu retorno.
Não precisa. Levioso! Calma, calma. Não vou te machucar. Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Foi um pouco mais difícil do que os outros, mas peguei um bezerro apaixonado. Mais uma criatura sã e salva. Pena que não vimos os bezerros apaixonados dançando. É um espetáculo maravilhoso. Dick supõe que você terminou por aqui. Você vai poder resgatar muitas outras criaturas, mas, por enquanto, vamos levar as que você já resgatou de volta para a sala. Certo. Dick estará esperando na sala quando você terminar. Revelio. Ah, nem pensar. Levioso. Acomode-se. Akio. Revelio. Levioso! Lumos! Volte pro seu chat! Que não cai! Aí está você.
Agora, precisamos mostrar o novo lar às criaturas que você resgatou. Mas, não há espaço suficiente para soltá-las aqui. Imagine todas essas criaturas correndo aqui. Não daria nada certo. Se você se concentrar no que as criaturas precisam, talvez a sala ajude. O que pensou que fosse? Você conseguiu! Mas o que é isso? Dick não sabe bem. Só há uma maneira de descobrir. Me encontre lá dentro quando quiser. Veja só isso! É incrível! Onde estamos, Dick? Parece ser um lugar onde as suas criaturas podem morar, como um viveiro. Todas as criaturas vão ficar bem aqui. Elas terão uma vida segura e confortável. O que você acha de soltá-las? Deixe que elas vejam um novo lar. Dick acha que o viveiro será o lar ideal para suas criaturas. Concordo. Só espero termos espaço para todas elas. Dick também. Se o espaço não for suficiente, a Madame Peck da Ninhadas e Bicadas em Hogsmeade pode ajudar a encontrar lares para elas. Há alguma criatura que a sala não comporta? Sim. Ela é famosa por acolher e cuidar de criaturas necessitadas e cobrará um valor justo por elas. Por falar em cuidados, criaturas bem alimentadas e penteadas podem fornecer materiais mágicos valiosos, como pelo de hipofuso. Se você obtiver materiais mágicos das suas criaturas, Dick pode mostrar como usá-los. Entendido. Eu aviso assim que tiver os materiais. Nossa, Dick acha que você não viu que Dick estava perto. Ágil!
Revelio. Accio. Lomos. Revelio. Coletei uns materiais mágicos, Dick. Agora Dick pode mostrar como usá-los. Primeiro, é preciso usar essa feitiçaria para conjurar um tear encantado. Um tear encantado? Exatamente. Ele permite que você use seus materiais mágicos para encantar os fios das suas roupas, dando a elas novas utilidades. Por que não tenta? Dick acha que você vai gostar do resultado. Vou experimentar o tear agora.
Isso ficou ótimo. Melhor mostrar ao Dick. Nada para identificar, por enquanto. Eu usei o tear encantado, Dick. Maravilha! Com o tear, vou poder encantar minhas roupas com magias ainda mais poderosas? Sim, quando resgatar criaturas ainda mais poderosas. Por enquanto, Dick sugere que você explore o viveiro e conheça as criaturas que já resgatou. Posso usar o tear para melhorar qualquer peça de roupa? O tear só encanta roupas de uma certa qualidade. Dick acha que você vai encontrar roupas mais valiosas durante suas explorações. Dick também sabe que algumas lojas em Hogsmeade oferecem diversas roupas para você aprimorar. Agradeço pela ajuda, Dick. Que estava perto. Acha que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Nossa, Dick acha que você não viu que Dick estava perto. Acha que você devia se orgulhar de todas as poções que preparou.